Olá, eu sou o Ettore e este é o seu canal de astronomia. Vamos falar sobre o maior buraco negro da nossa galáxia, o imenso e famoso Sagittarius A Estrela. O buraco negro aqui está bem no meio da nossa galáxia. Você vai se deliciar com as incríveis imagens que vou mostrar nessa sequência de vídeos. Imagens essas que só foram possíveis graças ao telescópio espacial especializado em raio-x, o Chandra, e outro interessante telescópio também da NASA, o IXPE. Antes de mostrar as imagens reais em raio-x, vamos nos aproximar da Via Láctea para chegar perto do Sagittarius A Estrela, o buraco negro. Cerca de 200 anos atrás, Sagittarius A Estrela devorou gás, poeira e mais gás, tudo que estava no seu alcance. Se tivesse pizza, teria devorado também. Depois de satisfeito, fez boom. É, explodiu mesmo. Esta imagem mostra as áreas em volta do buraco negro. Imagem raio-x, que nos permite ver detalhes nas imediações do massivo buraco negro. Como podemos saber o que aconteceu há 200 anos? Bem, o artigo desta descoberta foi publicado na revista científica Nature pelo cientista Frederick Marin e sua equipe. Graças aos dados coletados pelo IXPE da NASA, um aparelho explorador e polarizador de imagens em raio-x, liderado pela NASA, pela Agência Espacial Italiana, além de colaboradores e pesquisadores em 11 países. 11 não, mais um, em 12 países. Em fevereiro e março de 2022, nos presenteou com esses dados. Veja nesta imagem com a incrível sonificação feita por computador. Esse seria o som, bem aproximado do que estaria acontecendo por lá. Lembrando que, caso pudesse ser propagado o som, pois no espaço, onde o vácuo reina, não é possível haver vibrações suficientes para que se ouça as ondas sonoras. Mas veja que da hora! Ouça também, a sonificação começa no Sagittarius A Estrela e, como um círculo crescente, vai em direção ao centro da imagem. A música é a arte de manifestar os afetos diante de nossa alma. Divide-se em três partes: melodia, harmonia e ritmo. O universo é uma música. O volume da colcheia e semicolcheia alteram conforme se esbarram nos dados coletados pelo IXPE. As notas mudam de acordo com o brilho dos raios-x. Quanto mais brilha o raio-x do Chandra, mais alto é o volume. Isso é incrível! Ouça novamente. No centro da imagem, um som bem alto é ouvido. É aqui onde está o que os cientistas chamam de eco de luz. É aqui que foi descoberto que há 200 anos houve uma explosão, uma relíquia do passado transmitido através do som para os nossos tempos. Em laranja, mostra os dados obtidos pelo IXPE, que são, na verdade, nuvens de gás. As conhecidas nuvens moleculares são frias e escuras, invisíveis do espectro visível, mas brilhantes no raio-x, refletem raio-x gerados do passado. O curioso efeito do eco de luz, enquanto em azul são os dados coletados pelo Chandra, ambos em raio-x, ou seja, você está vendo imagens que não são visíveis no espectro visível, a luz propriamente dita que estamos acostumados a enxergar com os nossos olhos. Ainda em roxo, podemos ver mais detalhes que são da própria Via Láctea, todos revelados em raio-x, graças ao poderoso Chandra, cujo programa é liderado pelo Marshall Space Flight Center da NASA. Combinando os dados do IXPE com os do Chandra, os cientistas isolaram o sinal de raio-x refletivo e localizaram sua origem, e assim descobriram que a origem foi nas proximidades do Sagittarius A Estrela, há 200 anos, mais ou menos. Não vai valer falar no ano que vem que a explosão foi há 201 anos. Se houve a explosão, a causa só pode ser do buraco negro massivo e guloso que consumiu o material das nuvens moleculares de uma só vez. A explosão que ocorreu há 200 anos foi única ou poderá acontecer novamente? Não sabemos. Mas os cientistas estão felizes com os dados do IXPE e querem descobrir se essa explosão foi apenas parte de eventos típicos ou se são únicos e raros. Esse foi o vídeo do misterioso buraco negro residente misteriosamente no centro da nossa galáxia. O que mais ele esconde? Não perca os próximos vídeos do Sagittarius A Estrela. Vamos destrinchar o centro da Via Láctea.
deixe o seu like, seu comentário e inscreva-se no canal para não perder mais coisas legais de astronomia. Siga-me nas redes sociais e visite a loja do canal para comprar o seu telescópio. Fui! Astronomia rima com gato, porque gato mia.